Voltando para nossa live de farmácia estética aqui, direto com vocês. Vão chamando aí o pessoal, vamos entrando. A live vai ficar, a outra já ficou salva, essa aqui também vai ficar salva. E eu quero falar sobre alguns mitos também em relação à farmácia, que vocês não me perguntaram, mas eu vou responder aqui alguns mitos, verdades e mitos da farmácia estética, coisas que eu vivo recebendo no meu Instagram e as pessoas perguntam, porque não sabem mesmo, têm dúvidas e não conseguem interpretar, ou às vezes pergunta lá para o conselho sobre uma interpretação, sobre alguma coisa, o conselho vem com uma interpretação ruim, ou errada, equivocada, porque quem está dando não é o presidente que assinou, quem está dando a informação para vocês é quem está lá na frente, respondendo aos inscritos, aos profissionais. E às vezes são pessoas farmacêuticas no conselho de farmácia, biomédicos, no conselho de biomedicina, enfermeiros no conselho de enfermagem, que não estão muito a fundo, muito alinhado com as resoluções. E aí responde de uma forma equivocada ou com uma interpretação errada. Aí a gente questiona, às vezes tem coisa que a gente até tem que explicar no conselho, não é verdade? Né? Tem coisa que a gente precisa até explicar, minha querida, mas olha isso, eu li assim, assim, assim. Elas, então vou perguntar aqui, depois eu te respondo. E aí elas não têm essa certeza, elas não têm, tudo tem que passar por comissão, tudo tem que passar por comissão, por reunião, por tudo, para poder dar uma resposta pra gente. Seja no conselho de farmácia, no de biomedicina, de enfermagem, de odonto, fisioterapia, medicina, de tudo. Eles não se envolvem em respostas. Então a gente tem que aprender a ler e procurar os nossos direitos. Então, perguntam, o farmacêutico não pode aplicar toxina botulínica? O farmacêutico pode aplicar sim toxina botulínica, tá? Outra pergunta, farmacêutico não pode realizar ou pode realizar bloqueio? Bloqueio, só quem pode realizar é médico e dentista. Eu sempre falei isso. Eu vejo cursos e cursos ministrados por farmacêuticos, biomédicos, ensinando bloqueio. Se aprender a se fazer, você pode aprender a fazer tudo. Você pode pegar, aprender a atirar. Mas você vai sair atirando nas pessoas? Eu acho que não, né? Não pode. Então, você pode aprender a fazer tudo, mas você pode trabalhar com isto? Você pode legalmente trabalhar com bloqueio farmacêutico? Não pode trabalhar com bloqueio. Biomédico? Não pode trabalhar com bloqueio. Enfermeiro? Não pode trabalhar com bloqueio. Então, se cuidem em relação ao que vocês estão aprendendo e como vocês estão aprendendo. Posso fazer um ponto anestésico? Né, um pontinho anestésico? Pode. Vocês não usam anestesia, a lidocaína lá na intradermoterapia? Você pode fazer ponto anestésico onde você quiser, tá? Intradérmico. Mas bloqueio, não. Então, é verdade. Farmacêutico não pode fazer bloqueio. Outra pergunta. Farmacêutico não consegue comprar toxinas, mesclas ou qualquer outra substância? Todas as substâncias que estão naquela resolução, na última resolução, que é a 645 de 2017, todas as substâncias que estão ali, vocês podem sim comprar. Qualquer farmácia, ou qualquer representante ou distribuidora que diga que não, que aquele produto é só para médico, procure os seus direitos. Procure um advogado e vá procurar os seus direitos, porque pode, eles não podem proibir ou deixar de vender para você, tá? Outra coisa, farmacêutico não pode abrir uma clínica? Pode abrir uma clínica sim. Do mesmo KNAI que o biomédico, que o enfermeiro ainda tem até KNAIs melhores que nós, né, gente? O enfermeiro tem um monte de KNAI, tem KNAI para consultório de enfermagem, olha que legal. Mas o farmacêutico, assim como o biomédico, também pode. Inclusive o KNAI que a gente abre, vou pegar aqui para vocês, que são as que a minha estão abertas também, tá? É o KNAI, cadê? Peguei aqui. É o 9602-5/02.
96.02-5-02. Atividades de estética e outros serviços e cuidados de beleza. É o que tá no meu, tá? Então, é 96.02-5-02. É esse o KNAI que a maioria... Isso, Gilmar, eu vou te chamar. Esse é o KNAI que a maioria dos municípios aceitam. Porque, gente, é municipal. Tem município que a Vigilância Sanitária vai implicar com esse KNAI, vai pedir outro KNAI. Então, o que eu sempre recomendo? Primeiro vai no município, como a gente tem clínicas em vários municípios, capitais, municípios, o que a gente faz? Primeiro a gente vai na Vigilância Sanitária, a gente apresenta, ó, a gente tá abrindo uma clínica assim, assim, vai ter isso, isso, isso. E a gente vai... enquadrar neste KNAI. Quem faz isso é o meu contador, não sou eu, ninguém não. E o contador vai lá, primeiro na vigilância. A gente vai enquadrar nesse KNAI, tudo bem? Aí o pessoal da vigilância vai falar que se sim, se não. Ah, esse daqui mesmo. Ah, não, não é tudo bem. Aí a gente entra numa discussão. Porque já aconteceu de em algumas cidades que a gente abrir e ter que trocar o KNAI. Porque a vigilância queria um outro KNAI, não queria aquele. Então a gente sempre fala, faz esse caminho que acho que é mais rápido, tá? Isa está falando que tentou comprar. Você tentou comprar o quê, Isa? Isa Costa. Toxina? Preenchedores? Tem um fornecedor de toxina e preenchedores? Vocês já conhecem, vocês me seguem, vocês sabem, né? É a Estética Bio. A Estética Bio, ela vende para farmacêutico, para biomédicos, para enfermeiros, dentistas, médicos. Então, se qualquer problema que você tiver com toxina, correlatos, que são os preenchedores... E vários outros tipos de substâncias, produtos e, enfim, eles têm, tá? Eles só não vendem as mesclas, porque as mesclas você tem que ir direto mesmo nas farmácias de injetáveis, tá? Mas tem várias farmácias, né? Eu não vou falar nome aqui, porque, né, não tô fazendo divulgação, propaganda de ninguém. Mas tem várias farmácias que vendem. A Biometil, ela tá com algumas complicações para vender em Santa Catarina, me parece. Mas no resto do Brasil, ela tá vendendo em qualquer lugar. Não sei, eu estou falando uma informação que me passaram num curso, tá? Conheço muito bem o pessoal da Biometil, gosto de todas as farmácias, praticamente, que já trabalhei. Então, não tenho que falar nada de ninguém. Mas só acredito que ela esteja com alguma coisa em questões municipais ali em Florianópolis ou no estado de Santa Catarina. Tá? Olha só, falando, deixa eles pra lá. Compra de quem quer vender pra vocês, gente. Eu sou desta linha, vocês me conhecem. A gente tem que comprar de quem quer vender pra gente. Você não quer vender? Tá bom, tchau. Tem outros produtos, todos os produtos são muito, muito bons. Você tem que saber usá-los e saber quando você vai mesclar uma coisa com a outra. Vamos chamar o Gilmar antes que fique tarde, né? E aí ele vai como farmacêutico, ele é professor da pós, é que ele não tá escrito, deixa eu ver qual que é o nome da... Ô Gilmar, você me chama aqui, ó, no, no, na, nessa carinha aqui, isso, aqui. Deixa eu ver aqui, não aparece, Gilmar? Ele vai entrar. Então, gente... Compra de quem quer vender para vocês. Não fiquem querendo. Ah, mas é porque aquele é o único. Não é. Não é o único, não. Tem coisas muito boas no mercado. E vocês precisam aprender a trabalhar com o que vocês têm disponibilidade. Não só com o que vocês querem. Se a pessoa não quer vender, tudo bem. Deixa ela. Compra de quem quer vender. Gilmar, eu não tô te vendo. A gente não tá te vendo. Eu, pelo menos, não tô. Pera aí que eu não... Pra gente cancelar, que eu acho que deu problema aqui. Peraí. Vamos ver se agora entra. Vamos ver se vai entrar. Deixa eu dar oi aqui. Gilberto está aqui. Tássia está aqui. Vi tanta gente aqui, gente. Tanta gente conhece. Anderson, farmacêutico, legal. Tem bastante gente aqui. Ele acho que não está conseguindo entrar. Ritinha tá aqui falando pra caramba também, participando, muito legal, um beijo pra você. Muita gente, então tanta gente aqui. Gilmar, não estou conseguindo te conectar. Não está conectando. Será que a internet tá boa? Gente, não estou conseguindo chamar o Gilmar.
Chamei, mas não está conseguindo. Estela, quem está aqui de professor? Dá um oi. Dá um oi aqui. Doutora Silvia, que saudade, como está? A Ellen estava aí também, a Ellen Grepe. Hoje está outra Ellen aí agora, mas a Ellen Grepe estava aí também, que eu tinha visto mais cedo. Oi, Ellen. Tá travando? Será que a minha internet tá ruim? Às vezes é a minha que não tá boa, né? Pera que eu tava no 4G, acredita? Peraí. Pera, que agora vai. Peraí que agora vai. Dani, oi Dani, tudo bom? Tá no Rio Grande do Sul ou tá no Nordeste? Deixa eu achar ele aqui para chamá-lo. Peraí. Então é assim, ó, os farmacêuticos estavam aí preocupadíssimos aí com a atuação da farmácia estética. Eu vou falar minha crítica em relação às resoluções é essa. Nunca, nunca fechar demais uma resolução, deixar ela mais aberta. E a segunda crítica, que não é uma crítica, eu acho que é mais uma constatação, é que vocês, farmacêuticos, estão muito bem, não estão mal, não. Só por conta da eletroterapia, de alguns procedimentos estéticos, vocês não devem ficar preocupados com isso, não. Vocês devem, pelo contrário, aproveitar e fazer boas parcerias. O que que resta? Não é? Vai fechar as portas e ficar chorando? Não. Vai fazer boas parcerias e vai ter sucesso aí no negócio de vocês. Gente, eu não tô conseguindo conectar ele. Ô, Gilmar, se chama você, eu, nessa carinha aí, eu tenho duas pessoas. A Melissa, a doutora Melissa, fisioterapeuta, faz parte do nosso time de ozonoterapia aqui. Ela e uma da Mari, da Milena Castellani. Agora acho que vai. Acho que agora vai. Se não for, Gilmar, você vai ter que deixar para outra, hein? Porque não, né? Tem que ir. Certo? Oi. Eu tô te ouvindo, mas não tô te vendo. Vocês estão vendo ele? A Tô minha te câmera parece estar travando. Tá me escutando? ouvindo, sim. A câmera aqui tá ruim aqui, que ela não tá. Acho que é a conexão minha aqui que não tá muito legal, não. Não, vamos ficar na voz então, pode ser? Pode ser, sem Diferente. problema. Pode ser nem sem problemas nenhum. Tudo bem? Tudo Tá bem, vendo que tem tudo bastante bem. professor também. Um abraço a todos aí. Ellen, Estela, todo mundo, Pegger, todo mundo que está aí. Muito bom, muita gente aqui, muita gente. Gilmárcio, você como farmacêutico esteta já, formado pelo Nepuga também, né? Foi aluno nosso de qual turma mesmo? Já faz algum Eu sou da turma tempinho, né? Hall 7, já Hall 7. 2015, 2016. Nós já estamos na Hall 19, inauguramos agora. Acho que ele caiu, gente. Que pena, né? Não, não, Isa, não precisa ter. Você é dentista? Isa Costa, 828. Você responde para mim, você é dentista, farmacêutico, o que você é? Caiu, Gilmar, vou te chamar de novo, que né? Sou persistente, teimosa. Vamos lá. Responde a Isa. Depende. Hoff é para quem é dentista, gente. Dentista. Eu acho que tem que ter o curso em farmácia estética. E no curso de farmácia estética, você vai aprender a fazer toxina, preenchimento, fios, tudo com harmonização facial. Biomédico, farmacêutico, enfermeiro faz a harmonização facial. Dentista faz a harmonização orofacial. Há quem discorde de mim em relação a isso, eu entendo. Mas é o meu ponto de vista, não vou mudar. Hoff, harmonização orofacial é para dentista. Harmonização facial avançada, como vocês quiserem chamar, é para biomédico, farmacêutico, enfermeiro, tá? E logo mais, quem sabe, outros profissionais estão entrando também. Mas nós podemos fazer. Curso de Hoff, gente, é para dentista. A gente está lançando o curso de Hoff, pós-graduação em Hoff. Harmonização orofacial. Aí eu tenho. Só vou responder essa pergunta, depois eu falo com vocês, mais. Aí eu tenho biomédicos, farmacêuticos e enfermeiros perguntando: Ana, eu posso fazer a pós em Hoff? Poder fazer, você pode, mas atuar com alguns procedimentos que a gente vai ensinar lá em Hoff, você não vai poder, porque a gente vai ensinar procedimentos cirúrgicos.
na pós de harmonização orofacial. E aí você, farmacêutico, enfermeiro, biomédico, vai poder trabalhar com o cirúrgico. Entenderam? Então, assim, poder fazer, vocês podem fazer qualquer pós-graduação, mas trabalhar com aquilo, você não vai poder fazer. Eu posso fazer uma pós-graduação em direito da família, mas eu não sendo advogada, não tendo OAB, eu não posso atuar como advogada em direito da família, defendendo uma família, uma vara da família, alguma coisa assim, porque eu não sou advogada, não tenho OAB, eu não sou registrada no, na OAB, então eu não posso. Entenderam? Então, Gilmar, se tá ruim a conexão, que pena. Vamos se preparar para a próxima live, você aparecer e falar um pouquinho sobre os. Obrigada, Benisa. Eu sou persistente mesmo, né? Você sabe como eu sou, né? Vou contar a história do Benisa só um pouquinho aqui para vocês. Pô, vocês querem saber? Vou te chamar, Benisa. Você quer aparecer? Não, né? Vou chamar assim, as pessoas de surpresa, né? De repente elas não estão preparadas, elas ficam bravas. Olha só, Benício foi uma das pessoas, quando eu falei a primeira vez em biomedicina estética, lá em 2007, 2008, sei lá, 2006. 2006 eu comecei a falar, mas em 2007 comecei a falar em Orkut. Benício e a turminha dele do Maceió, Maceió, caíram matando em cima de mim, gente. Mas o Benício é gente boa. E aí ele, mas como que é isso? Como que é isso? Mas ele foi a pessoa que me levou lá para um congresso em Maceió para poder explicar o que que é biomedicina estética. E foi a primeira vez que eu falei em público sobre a medicina estética em 2008. Pode chamar? Já que, né, tá boa a live aqui, a gente tá falando de farmácia estética, mas tem tudo a ver uma coisa com a outra, né? A gente vai fazer a live rapidinho, tá, Benício? Bem rapidinho, que a gente vai fazer a live terça-feira, pra não estragar a surpresa do pessoal. Mas vou colocar o professor Gilberto também um pouquinho, gente. Não vou dormir hoje, né? Vou ficar aqui. Gente, acho que a minha conexão. Ah, voltou. Chegou. E aí, Oi, Benício? Tudo bom? tudo bom? A gente está fazendo uma prévia já. Estou até Tá com um colete fazendo uma prévia aqui. já. Cadê teus alunos? Ah, então, daqui a pouco eles desaparecem. Aliás, deixa eu dar os parabéns não só pela live, pelas explicações, e avisar para todo mundo. Gente, eu não sou da área de estética, eu sou biomédico também. Mas eu tenho o maior orgulho de dizer que eu vi de perto o início de tudo isso. Por isso que eu falei, né? Persistente, muito persistente, sim. Excelente, Tudo bem com Benício. você? Quanto tempo que a gente não conversa, né? Tudo bom? Desde aquele dia que você foi lá em Curitiba, lembra? Já tem dois anos. Eu já estou. Não, há 5 anos, porque eu já estou aqui em Curitiba há 4 anos. Não, Eu mas você foi fui. na... lembra que você foi na clínica lá me visitar? Que você Lembro. botou a tua Lembro. filhinha? Não foi? Sim. Foi há 2 anos atrás. Foi 1 ano e meio, 2 anos. Mais ou menos Isso, isso. mais ou menos isso. É, Foi tem no esse tempo começo já. do ano passado, eu acho. Que até fui dar uma. E mas eu não estou mais em Maceió, eu estou em Curitiba agora. É, você está em Curitiba, mas você era de Maceió na época da pauleira. Sim. O povo do Nordeste caiu matando em cima de mim. Que Não, negócio é esse? eu não vou tomar muito tempo da live, mas assim, eu posso dizer que vi de perto e na época a maioria dos biomédicos não entendia, esse foi o principal ponto, não entendia o que era a ideia da biomedicina estética. E É. aí, nós não aceitávamos porque nós não entendíamos. Os que eram um pouquinho mais cabeça aberta começou a te ouvir. E você explicou o que que era a ideia da biomedicina estética, como é que os biomédicos poderiam atuar na biomedicina estética. E a partir daí, começaram os convites para que você apresentasse de forma bem contundente o que é a ideia da biomedicina estética. O auditório lotou. Só para vocês terem Lotou. uma ideia, no, não, só para vocês terem uma ideia, no congresso foi, eu acho que foi o segundo ou terceiro CalBM. Ah, nós pedimos para que a Ana ficasse um dia a mais, para que ela repetisse a apresentação, porque não coube. O congresso inteiro foi assistir a palestra dela da biomedicina estética. Então aquilo marcou muito, e eu lembro que a partir daí você não só amadureceu a ideia, como começou a escrever a legislação, apresentou para o pessoal do CRBM, e as coisas mudaram, mas mudaram tanto que o que é a biomedicina estética hoje, né? Que é, né? Quem Nossa! diria? 10 anos Nossa, já de fantástico! habilitação nós temos. Muito bom. Só para finalizar, já que eu matei a saudade de falar com você, gente, toda essa discussão nasceu no Orkut. Pronto. Terça-feira, na nossa live, a gente conversa, pode ser? Vamos falar. Eu tenho print daquilo ainda, hein? Tenho tudo Nossa, deve ficar. guardado.
história A do. ideia da biomedicina estética nasceu no Orkut, ou seja, faz tempo. Faz tempo. Faz tempo. Mas tá bom, terça-feira, hein? Nossa live, eu vou Ó, postar aqui, me manda arte. um beijo Um para você. beijo. Ah, se você permitir, eu vou dividir a live com uma ex-aluna, ela é biomédica estética também, ela trabalha comigo na coordenação, e ela é formada pelo Nipurga. Que E aí os legal, alunos estão quero em sim. polvorosa, assim, porque a gente vai falar com você, e eu falei, não, essa live eu vou dividir com a nossa biomédica estética, que é formada pelo Nepuga. Então a gente vai conversar com você na terça. Tem uma Sim. pessoa ali perguntando o que é Orkut. Nossa, Ana. Gente, olha, a gente é velho, hein, Benício? Meu, olha a hora a gente ficar quieto, hein? Eu vou ver se eu separo uns prints do Orkut pra gente postar aí Eu vou procurar. durante o dia aí. Eu tenho Tá bom. salvos, mas que legal. Muito bom mesmo. Eu vou Parabéns por terça-feira, tudo. obrigada. Estamos aqui. Valeu. Continuo Um beijo para lutando. você. Beijo, boa noite. Tchau, Tchau, tchau. tchau. Boa noite. Gente, é isso, né? Muita história. Vocês não fazem ideia da história. Mas eu vim falar de farmácia estética, né? Mas não podia deixar de falar, porque sou assim, muito agradecida à oportunidade que Maceió me abriu para ir lá falar sobre o meu projeto da biomedicina estética, que é porque as pessoas não estavam entendendo, não estavam entendendo. Achava que o biomédico, que você acha que é denigrir o biomédico, é denigrir a carreira. Assim como foi com farmácia, com enfermagem, tem sempre aqueles cabeça mais fechada, mais, né, que não quer. Biomédico nasceu para fazer pesquisa, biomédico nasceu para. E eu falo, gente, mas não é ter um mundo de possibilidades aí afora para o biomédico, a gente não vai poder fazer nada, vamos ter que trocar de profissão, não aceito isso. Então, foi muita luta, mas agradeço imensamente, estava tremendo. Eu lembro que minhas pernas tremiam naquela apresentação, gente. Eu lembro que minhas pernas tremiam, nunca tinha palestrado na minha vida. Foi a primeira palestra da minha vida, foi para falar o que que era biomedicina estética. Meu Deus. E aquilo, minhas pernas, eu senti elas tremendo, auditório lotado, primeira, segunda fileira, só tinha autoridade da biomedicina, só os presidentes, vice-presidente, conselheiros, todo mundo ali. Mas foi isso, né? Graças a Deus, foi uma prova que eu passei e passei bem. E chegando ao fim da nossa live da farmácia estética, então, Benício, terça-feira estou com você na tua live, então vou postar aqui também, gente. Muitas coisas acontecerão. Essa live de terça. A prescrição pela farmácia estética, ela é permitida, é autorizada. Vocês podem prescrever nutracosméticos, nutracêuticos, tudo isso podem. E quem melhor que um farmacêutico para poder prescrever tudo isso, não é? Nossa, a gente tira muitas dúvidas com os nossos colegas farmacêuticos. E como quando eu comecei a dar os cursos para biomédico, aí começou a vir farmacêutico. Daí a pouco veio fisioterapeuta, daí a pouco veio enfermeiro. Quando eu tinha uma turma de quatro, vocês querem o Gilberto? Ele odeia aparecer em câmera. Odeia. Vou tentar ver se ele quer. Quando eu tinha uma turma de quatro classes juntas, o nosso cliente trocava de experiência, o que eles agregavam, né, os farmacêuticos, os enfermeiros, biomédicos. Então as minhas turmas começaram a virar multiprofissionais, turmas de multiprofissões, várias profissões. E aí, isso agregava muito no conhecimento daquele aluno que ia lá ouvir a primeira vez sobre estética, que nunca tinha ouvido nada sobre estética, né? Então, é realmente muito gratificante. E lógico que vocês podem sim fazer a resolução. A 568, 568, que fala sobre resolução, não, é. Ah, tá, tem a 568, que é uma outra que fala só de prescrição farmacêutica, pode sim, tá? E aí você tem que fazer um curso de prescrição farmacêutica, se eu não me engano. Mas dentro da estética, mesmo sem o curso, você pode prescrever. Você precisa ter o curso de prescrição farmacêutica para você prescrever dentro da estética. Foi isso que eu entendi pelas resoluções, porque você precisa desses produtos para trabalhar com estética, tá? Quer aparecer, Gilberto? Não. Bom, mais perguntas sobre farmácia? Deixa eu ver aqui nas caixinhas de perguntas. As últimas para a gente poder dormir, né? Doutora, sobre farmacêutico poder ou não fazer técnica anestésica, bloqueio. Podemos? Eu respondi que não, não podem fazer bloqueio. Fazer os pontinhos anestésicos, as pápulas anestésicas, podem, mas bloqueio, não. A Estela está aí também. Olá, Estela.
A Ellen também. Aí, tá vendo? Eu falo que ele não gosta de aparecer. Nossa, tem uma pessoa perguntando, já perguntou hoje nos meus stories, eu fiz lá várias músicas, que a pessoa pergunta, o que que é a música representa na sua vida? Tá lá nos meus stories. Pode lá ouvir. Seu esposo também é na área da saúde também? Não, meu esposo não é da área da saúde, ele é administrador, tá? Ele fez administração na PUC, tem mestrado, ele é administrador, gestor e faz e cuida de todo o meu marketing, da empresa e tudo mais, tá? Não é da área, mas é quase um biomédico. É um biomédico, como que é? Só falta o título de biomedicina para ele, que ele entende tudo de biomedicina, tem coisa que ele tá mais antenado que eu, né? Né, Estela? Gente, deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui. Que outra área você faria da biomedicina? Eu da biomedicina? Eu sou apaixonada por hemoterapia, né? Análises clínicas eu já tenho. Gosto muito de hemoterapia. Agora, uma outra área da biomedicina, uma nova área que vai surgir. O que que vocês acham? Pode ser? Ou não? Tem que ser as que existem. Não pode ser uma nova, posso criar outra. Perguntas, deixa eu ver. Vamos ver se tem pergunta de farmácia. Vou dar preferência para as perguntas de farmácia. Não tem nenhuma pergunta de farmácia, gente. Olha, não fiquem tristes comigo, não sou eu. Vocês que não estão perguntando, mas essa pergunta aqui eu quero responder. Você já pensou em fazer medicina? Já pensei em fazer medicina sim. Mas não fui fazer biomedicina porque eu não passei na medicina. Tá? Deixa eu contar essa história rapidinho. Posso? Sei que já tem gente querendo ir embora, né? Eu pensei sim, sempre ser pediatra. Eu queria ser pediatra. Eu sempre pensei em ser pediatra, fazer medicina para ser pediatra. Eu também não seria dermato, talvez, não sei. E eu fiquei grávida muito cedo, fui mãe muito nova. E aí era uma opção, ou fazer faculdade fora, né? Ou fazer uma faculdade perto. E eu não passei na USP em medicina, porque era muito prepotente, né? Muito me achava. Então eu só prestei medicina na USP, na Unicamp e em São José do Rio Preto, que era VUNESP, alguma coisa assim, só, e mais nada. E aí eu não passei na USP, não passei em Campinas, né? Fui para a segunda chamada, mas não passei. Aí eu vou fazer o que der para fazer aqui em Ribeirão Preto. Aí, na época, eu estava casada com o pai da minha filha, o pai da Bruna. Ele falou: ah, tem um curso de biomedicina aqui na Beirão de Mauá. Você não quer ir lá ver? De repente você passa. Aí eu passei entre as primeiras, porque eu estudava muito, gente, eu estudava muito. Mesmo com filha pequena, eu estudava muito mesmo. E aí eu entrei na biomedicina. Aí eu gostei da biomedicina, porque tinha tudo que eu pensei. Tudo que eu esperava na área da saúde. Então, eu estudava anatomia, fisiologia, tudo aquilo que eu sempre gostei no colégio, né, no colegial e tudo mais. Então, eu me identifiquei e fiquei. E aí, depois que eu tava. Deixa eu ver aqui as perguntinhas que mandaram. Depois que eu tava 6 meses, mais ou menos 3, 4 meses, que eu entrei na biomedicina na Barão, eu fui chamada naquela segunda chamada que tem da VUNESP de Rio Preto para eu poder cursar medicina em Rio Preto. E eu fiquei entre a cruz e a espada. Aí eu decidi ficar em Ribeirão Preto, continuar na biomedicina por causa da minha filha, que era pequena. E não fui fazer medicina por conta disso. Eu não ia dar conta de ter uma cuidar de uma criança de 2 anos de idade e fazer medicina, né, longe da família. Então eu optei fazer biomedicina. Por isso que eu fiz biomedicina. E aí eu gostei demais da biomedicina. Quando eu saí da biomedicina, terminei a biomedicina, que eu me formei em biomedicina, eu ainda prestei reingresso em medicina em 3 faculdades. Numa, eu entrei, nas outras não, mas aí ia ficar muito, muito difícil para meus pais pagarem tudo. A minha filha já estava maior, precisava de mim. Aí eu falei, ah, vou desistir disso. E investi na minha carreira como biomédica, no que eu gostava, que era a hemoterapia. E não me arrependo de nada mesmo, né? Até talvez faria medicina um dia, se eu estivesse tranquila, podendo cursar bem, tranquilo, uma faculdade, mas só por isso, não para poder atuar no que eu atuo, isso de forma alguma. Tô bem satisfeita com o que a gente tem, tá? Vamos melhorar. Ah, Ellen, que legal. Que legal. Alguém falou alguma pergunta aqui de farmácia. Vamos lá, última pergunta de farmácia.
que eu vou responder e a gente vai. Não é de farmácia, mas vou ter que responder essa, né? Peraí. Foi você que me mandou essa? Peraí. Ai, gente. Aqui. Qual a minha área preferida na estética, gente? Eu acho que a minha área preferida. Tudo. Não sei qual que é a área que eu mais gosto. Adoro toxina e preenchimento, né? Gosto, como todo mundo gosta. Mas eu amo laser, adoro laser, potência da luz, né? Os lasers, acho que é a Ellen que manda esses corações, né? Só pode. Adoro laser, gosto muito. Eu acho que assim, tudo. O corpo, face, eu gosto de tudo. Sei lá, e como eu já fiz de tudo, eu gosto de tudo. Eu acho que eu não sou muito chegada em capilar. Eu acho que confesso que eu tô ainda aprendendo a gostar de capilar. Acho que assim, acho que é um procedimento lento, demora para ver resultado, e tem que ter muita dedicação do paciente, muita dedicação sua. Mas eu vou falar para vocês que eu amo laser. Eu gosto muito de toxina e preenchimento, gosto, tenho resultados, desenvolvi meus métodos, né? Minha metodologia, desenvolvi o Puga Code, o WV, enfim, tem a NipuGet, tem tudo. Hoje passei a tarde escrevendo algumas coisas aqui. Mas laser terapia, eu sempre falei que a luz é o futuro, né? Eu não, né? Quem falou foi, acho que Einstein. E é verdade, a laser terapia ela faz coisas numa pele que. E ela quase não dá complicações, ela é segura, então é uma coisa muito bacana. Então, acho que é isso, mas se for a área do corpo, eu gosto muito de facial, assim como a maioria dos nós gostamos, né? Sem esquecer do corpo, o corpinho é importante também. Responde tua pergunta. Tá, então, o biomédico faz bichectomia, Anderson, só se for aquela bichectomia enzimática, né, lá na bolinha de bichar, com agulha, certinho no lugar certo, no ponto certo, como se fosse uma intradermoterapia. Com cirurgia, farmacêutico não pode, tá bom? Farmacêutico não pode. Mais perguntas? Posso atuar como esteticista, questão de farmácia. Posso atuar como esteticista e RT ao mesmo tempo? Aline, se você pode atuar como farmacêutica esteta, RT e esteticista ao mesmo tempo? Pode. Pode. Você pode exercer duas ou mais profissões ao mesmo tempo. Isso é constitucional, tá? Essa foi a minha defesa lá atrás, quando implicaram. Eu, biomédica, fazendo estética. Então, pode. Tô gostando de ver a Hélio, o Gilberto aí, a Estela. Não tô nem dormir, né? Então, tá boa a live. Gente, muito bom. Acho que vocês estão. Tem gente que me chama para participar do vídeo aqui. Não sei se eu aceito ou não. Mas já demos aqui quase que 1 hora e meia de live, né, gente? Meu Deus, bastante, hein? Eu fico às vezes umas lives aí de 1 hora e meia, 2 horas. Eu falo que meu Deus, a live vai acabar. Vocês estão assim, querendo acabar a live? Me fala, que eu encerro aqui. Né? Vocês estão querendo dormir? Né? Tá melhor do que a TV, né? A gente já viu tudo que viu, tinha que ver na TV. Não tem mais nem nada para ver na TV, não é? Ritinha, qual que é a tua profissão? Você é biomédica, farmacêutica? Qual que é a tua profissão? Givanilda. Givanilda é ótima. Ela vai lá na quarentena, ela vem aqui. Conheço ela já. Que bom, Ellen. Ana Carol tá aí também. Ana Célia. Mas acho que a Ana Carol também tá. Ana Célia, que pena que chegou agora. Mas a outra ficou gravada, Ana. Depois você assiste. Ivanildo Maurício, muito legal. Ivanildo também é um nome conhecido que eu vejo aqui, tá sempre nas lives, né? Legal, a gente vai prestar atenção em vocês, pensa. Já vi várias pessoas que entraram aí, deu oizinho e saiu. Vai ficar salva, sim. Ana Carol tá aí. Quem me perguntou sobre se pode ser RT de duas clínicas, só responde qual é a profissão. Por quê? Biomédico só pode ser de duas clínicas, tá? Só. Outras profissões eu não conheço. Para te falar a verdade, farmacêutico, enfermeiro, eu não tenho essa resposta. Vou ver se meu amigo Gilmárcio, se ele está online, às vezes ele já foi dormir, né? Se ele pode responder para mim, tá? Porque eu realmente não sei se farmacêutico pode ser de mais de 2 ou 3 estabelecimentos. Na biomedicina não podemos, tá? Só dois.
Mas na farmácia, vou perguntar aqui, porque ele não tá na live. Tô perguntando, tá, gente? Se alguém souber aí, me responde também, tá? Porque eu não sou a dona da verdade, eu tenho que conhecer tudo de farmácia, de enfermagem, de odonto, de, né? De tudo. Deixa eu ver quem que tá pedindo. De tudo, eu tenho que. Perguntando aqui pra ele. Geralmente não pode, tá, gente? Só de duas, mas se for na mesma cidade é tranquilo. Porque o RT, ele subentende-se que você está presente na unidade caso aconteça alguma complicação, algum problema. Se você está muito longe, se você trabalha em várias unidades, como que você vai dar conta deste trabalho, entendeu? Então, geralmente, eles colocam duas. Aí, a Janelle, que é farmacêutica também, bem participativa aqui, disse que pode, desde que não bata os horários. O Silas, também, que é de drogaria, disse que drogaria pode, né? É isso. Hoje o Márcio não me respondeu. Eu não sei falar para você ficar te devendo essa pergunta. Pode me perguntar depois lá no inbox, ou depois eu pego um story aí pra vocês, assim que eu souber, tá? Pode, eu disse que pode, Anaína. Eu disse que pode sim ser RT como esteticista e farmacêutico. Você vai ser RT como esteticista nos procedimentos estéticos e farmacêutico nos procedimentos da farmácia estética. Você entendeu? Você vai estar. Porque o RT de estética, o esteticista, ele não tem um conselho. Ele vai ter que ir na vigilância sanitária, se apresentar como responsável técnico daquela clínica, daquele centro estético, e aí ele vai ser registrado pela vigilância sanitária como responsável técnico daquele centro estético, para os procedimentos estéticos do esteticista. Aí aquela clínica, ela está. Ela também está registrado no Conselho de Farmácia. E aí, pelo Conselho de Farmácia, você vai pegar o RT, o Registro de Responsabilidade Técnica, como farmacêutico esteta para os procedimentos da farmácia estética. Entenderam? É que assim, gente, é tudo questão de nomenclatura. Eu também acho muito mais fácil abrir um consultório, muito menos burocrático, em diversas cidades e diversas. Por causa da classificação que é tida lá na Anvisa, na Anvisa mesmo, e passa para as vigilâncias sanitárias. E é um perrengue, cada cidade tem um comportamento. Então, vocês precisam ver qual é o melhor para a sua cidade, para você não ter essa, sabe, esse problema, essa confusão, sabe, esse desanima, desestimula. Vocês não podem, né, perder tempo com isso. Coloca o contador para trás disso para vocês e vão se preocupar com outras coisas que caiba a vocês, profissionais da saúde, coisas técnicas. Deixa as coisas burocráticas para o pessoal que vai cuidar do administrativo seu. Um contador, por exemplo, tira isso de letra, que quantas clínicas, quantos consultórios ele não abre, não é verdade? Eu vou ver, Silas. Amanhã eu vejo com o pessoal da farmácia que eu tenho contato e posto aqui para vocês, para não ficar devendo essa resposta. Olha, a Givanilda fala que ela é RT em duas farmácias comerciais, sendo que ela é sócia da própria farmácia dela. Também era RT de um hospital público na minha cidade. Então, pelo visto, na farmácia é mais aberto. Olha só que bom. Então, a 616 fala sim sobre anestesia, mas eu vou pegá-la aqui. Calma. 616, peraí. 616, deixa eu ver onde está falando de anestesia aqui. Uma leitura rápida. Artigo 1º, não, artigo 2º. Vamos ver se onde fala de anestesia. Onde você leu que fala sobre anestesia? Porque, deixa eu ver, não tô vendo.
Fala sobre farmacêutico proprietário de serviço de estética, 606, eu tô. Fala sobre vínculo empregatício. Fala sobre habilitação. E fala que procedimentos. E fala dos procedimentos que ele pode fazer, né? Em estabelecimento de saúde estética. Que ele pode atuar só com saúde estética e que não seja procedimentos invasivos cirúrgicos. É isso que fala 116. Eu não li aqui sobre bloqueio anestésico. Eu não vi aqui nada sobre anestésico. Se você viu, Fer, anexo 2 em bloqueio. Peraí. Deixa eu ver, anexo 2. Anexo 1, anexo 2. O anexo 2 aqui fala preenchimentos dérmicos. Só se tiver dentro de preenchimentos dérmicos. Os preenchedores dérmicos. Fala que pode usar hidroxapatita, ácido hialurônico, ácido hialurônico. Fala sobre o ácido hialurônico, sobre os preenchedores. Eu vou ler certinho, mas eu não tô vendo aqui nada de bloqueio. No anexo 2 não tem. Artigo 1, anexo 2. Tô, artigo 1, anexo 2. Gente, 26, 25 de novembro de 2015. Artigo 1º. É, eu não li nada sobre. Eu vou ler depois com mais calma e posto aqui para vocês, mas eu não, eu li ela inteira, não vi nada sobre bloqueio, nem sobre anestésico aqui. Eu vi na outra, na anterior a essa, na 645. Na posterior, na 645. Você não tá fazendo confusão, né, na 645? Porque nessa 616 não tem. Isso aí, gente. Chegando ao fim aqui da nossa live. Chegando aqui no final da live. Deixa eu ver se tem mais alguma pergunta interessante aqui. Bom, espero que eu tenha ajudado vocês, farmacêuticos, né, que estão aqui nessa live hoje. Espero que vocês tenham aproveitado. É muito importante que vocês sigam certinho uma metodologia fiel, uma metodologia segura, para que vocês tenham o mínimo, o mínimo, o mínimo de complicações possíveis, porque o que vai sustentar a nossa carreira, a nossa profissão, o nosso desenvolvimento é cada vez menos complicações em nossas mãos. E para a gente ter menos complicações em nossas mãos, o que a gente precisa? Ter bons métodos, uma boa metodologia, uma boa prática para a gente poder saber o que está fazendo, aprender com quem tem experiência, tá? Aproveitar vocês que são da pós-graduação Nepuga, aproveitar toda a bagagem, toda a experiência que esses professores levam junto com toda a minha metodologia. Principalmente seguir à risca as recomendações que a gente passa, porque não é à toa, não é, sabe, bobeira. Tudo que a gente fala são coisas já comprovadas, é o caminho das pedras para vocês poderem ter sucesso, assim como inúmeros, milhares de profissionais que já passaram por aqui: biomédicos, farmacêuticos, enfermeiros, fisioterapeutas, médicos, dentistas e todas as áreas da saúde que estão atuando hoje na saúde estética e são ex-alunos Nepuga, né? E muitos deles pioneiros em suas regiões, em suas profissões, como os primeiros enfermeiros que começaram a trabalhar com estética foram formados aqui também, os primeiros farmacêuticos, assim lá. Então,
A gente faz esse trabalho que a gente tem de estar informando vocês é justamente por isso, para que vocês tenham muito sucesso, para que vocês não tenham erros. Minimizem o máximo possível com a nossa metodologia o erro de vocês. Porque a gente sabe o que a gente está falando. A questão do bloqueio, ela vou ler certinho, vou procurar aqui, mas ela é uma questão muito assim de interpretação. Algumas pessoas já chegaram falando que pode, outros falaram que não pode. A gente já mandou consulta para conselho. Tem regional que fala que sim, tem regional que fala que não. É complicado, mas eu vou falar uma coisa para vocês. Independente do que está sendo autorizado pelo conselho, o problema é que o bloqueio faz parte da lei do ato médico. Se atentem nisto. O bloqueio faz parte da lei do ato médico. Não é que eu não queira defender bloqueio para gente, não é que eu não queira que vocês não façam bloqueio. Não é isso. Mas é que ele está lá. Enquanto ele estiver lá, muitas coisas são arriscadas para gente. E outra coisa, veja bem se o método que você vai fazer precisa mesmo de bloqueio. Porque muitas vezes a dor, ela é um parâmetro para você saber se você está na profundidade certa ou errada, se você está fazendo o correto ou não. Então, nem sempre o paciente estar bloqueado é uma vantagem para nós que estamos ali trabalhando com o paciente. Toxina não precisa de bloqueio. Preenchimento, todas as técnicas não precisa de bloqueio, tá? Boca, para quem é mais sensível, tem gente que prefere, mas mesmo assim, a gente tem métodos para anestesiar a boca e o paciente não sentir tanta dor. Sente um pouquinho? Sente, mas é suportável, tanto que volta. A boca fica tão bonita que volta. Não há dor que faça a pessoa se afastar. Então, pessoal, não foque no bloqueio. Tem tanta coisa que vocês podem fazer sem bloqueio, tantas, tantas. Eu mesmo não faço bloqueio em ninguém. Nem sequer chamo o dentista fazer bloqueio para mim. Eu poderia, então, trabalhar com o dentista, ele fazer varia o bloqueio para mim. Mas não faço. Meus métodos, eles são totalmente anti-bloqueio, sem bloqueio, para poder mostrar para vocês que é possível sim trabalhar. E quantos, inúmeros, inúmeros dentistas que vieram fazer curso comigo. Ana, você vai ensinar bloqueio? Eu falo, gente, você sabe, não sou dentista, não vou ensinar bloqueio. Vocês sabem fazer bloqueio, mas eu vou te ensinar um método que você vai fazer sem bloqueio. Vamos testar primeiro? Eles testam e eles amam, e eles não usam bloqueio. Então, o bloqueio não é fundamental, como vocês pensam, nem para fios, como muitas pessoas pensam, nem para fios. Eu trabalho aqui, aliás, trabalha comigo um cirurgião, não é eu que trabalho para ele, ele aluga a sala da minha clínica uma vez por semana. Agora, minha clínica, como eu disse já em outras lives, tá fechada, eu vou reabrir só em agosto. Então, eu tô mesmo de quarentena, boa aqui, né? Sem preocupação até com a clínica. E ele não faz bloqueio para fazer fios. Ele é cirurgião plástico, ele poderia ter feito. Ele não faz. Ele faz uma infiltrativa e só pontinhos anestésicos. Não precisa. Gente, não precisa, porque a dor, ela é um parâmetro para você saber se está certo ou errado. Então, por favor, não queira, não me entendam como uma chata aqui né, do negócio. É, tudo bem, se vocês quiserem bloqueio, eu posso lá, luto pelo bloqueio para vocês, biomédicos, ajudo a farmácia, a enfermagem, porque vocês querem, vocês acham importante. Mas eu estou falando com uma pessoa experiente e que está na área há muitos anos e já desenvolveu muitas metodologias. Não precisa de bloqueio. Se você tem dúvida ainda, como fazer fio sem bloqueio, como fazer preenchimento sem bloqueio, como fazer toxina sem bloqueio, pode vir num curso comigo, ou com o Gilberto, ou com a Estela, ou com a Camila, com a, enfim, com a Caetano, me fugiu até os nomes, com o Gabriel, né, Gabriel Rezende. Então, venham aqui que a gente vai mostrar para vocês como fazer o toxina, preenchimento sem bloqueio. E tenho certeza que vocês vão ficar surpresos, porque não dói mesmo. Não dói. Não dói, tá? Eu prometo. Podem me fazer um curso, tá? Fios também. Pode fazer o fios. A Camila Loche tá aí também, professora nossa. Sem dor e sem bloqueio. E mais em breve eu vou estar trazendo uma super, hiper novidade para vocês que gostam, que são fãs dos bloqueios, fãs. Que o paciente ele vai se sentir bloqueado sem estar bloqueado. Guardem essa, hein? Vão se sentir bloqueado sem estar bloqueado. Ele vai se sentir
como se você tivesse ele não consentindo nada e sem usar bloqueio. É um segredo. Vou contar em breve. Em breve mesmo. Tá? É um outro segredinho. Bom, gente, já falei muito, né? Empolguei aqui hoje. Gabriel Rezende, um amor maravilhoso também. Leonel, Caetana, Gilberto. Tenho medo de falar os nomes, porque é que eu esqueço alguém, as pessoas ficam chateadas. Elias, Ju. Tem muita gente. Muita gente. É isso aí, gente. Um abraço para todos vocês. Boa noite. Não vou demorar, Larissa, para contar novidade. Não vou demorar, em breve trago. E vai ser. Não é hipnose. Ah, não é hipnose, gente. Não que eu não acredite em hipnose. Eu acredito, mas não sei se eu seria uma pessoa que saberia fazer hipnose no outro, né? Não sei. Tá? Você tá aí também, professora. Mas é uma super novidade, gente. Maravilhosa. Vou trazer. Mas vou trazer dentro de um curso para vocês virem conhecer. Tá? Boa noite para todo mundo. E boa noite. Até terça, 19 horas. Benício, um beijo. Vou sim. Vou estar aqui. Terça-feira, 19 horas. Eu vou pôr na minha agenda, né? Já tá. Tá? Muito bom. Isso aí, gente. E vamos falar de outras coisas. Semana que vem, vamos falar sobre enfermagem e sobre outras coisas junto com a enfermagem. Não só a enfermagem, porque entra todo mundo pergunta um monte de coisa, a gente conversa sobre essas coisas também. Mas a gente tem, olha, falar mais sobre ozônio, sobre terapia neural. Eu prometi aquela aulinha de terapia neural, mas a gente não conseguiu fazer ainda. Calma, a gente vai fazer. A semana da integrativa tá quase pronta. É que eu sou meio detalhista, sabe? Capricorniana, perfeccionista. Então, calma, gente. Vai ter a semana da integrativa, que já tá quase tudo pronto para poder apresentar para vocês, entre outras novidades que eu estou trazendo. É que é muita coisa mesmo. Então, eu quero deixar uma boa noite para todo mundo. Quero dar saudações, estéticas para vocês e integrativas. Que vocês tenham uma noite maravilhosa e amanhã um dia maravilhoso. E final de semana estamos em sala de aula. Eu e Estela na sala de injetáveis 2, Gilberto na de peelings e assim por diante, né? Cada um vai estar numa salinha, 10 salas, quase um congresso, né? Todo final de semana que a gente participa, né, gente? Porque olha, todo final de semana tem 10 salas com aluno em sala de aula. É o Congresso Nepuga semanalmente. Toda semana tem congresso aqui, não é? Então é isso aí, gente. Uma boa noite. Semana que vem tem aula com a Kirlian, da Estética Bio. Vão marcando, sigam lá o meu Telegram e o Telegram dela. Telegram da Estética Bio. E o Telegram meu tá no Instagram, lá na Bio. Tem aula com ela, vai ser na quarta-feira. A gente vai ver o horário ainda certinho, mas deve ser por volta de 7 horas ou às 9h30, 10 horas da noite. A gente tá vendo. E na quinta-feira tem minha live. Terça, live com o Benício. Quarta-feira, aula com a Kirlian. E quinta-feira, minha live. Lembrando que segunda, terça e quarta tem a quarentena com a doutora Ana e convidados. Cada dia eu trago um professor para falar com vocês. E na quarentena, eu tô liberando para quem não é aluno, tô liberando para quem é ex-aluno. Então, vocês têm que ir lá no link no meu Telegram, porque eu só posto lá o link para quem não é aluno e para quem é ex-aluno. Então, entra quem é aluno, quem não é aluno e quem é ex-aluno na sala quarentena com a doutora. E tá 10, tá maravilhosas aulas. A Ana Carol deu uma aula fantástica de microagulhamento e drug delivery, que assim, nossa, amei. Então, tem que participar, tá bom, gente? Ó, uma boa noite e a gente se vê na terça-feira agora na live do Benício, ok? Tchauzinho, boa noite.